música. Tem sim, meus pitbull por mim, conceito de verdade, piloto do din din. Tem sim, já tá até escrito, e eu nunca imaginei que a vida ia ser assim. Dia 23 na festa do Carpe Diem, eu mesmo, MC Randall, fechadão com a equipe Zica. Aqui em Santo André, na festa do Carpe Diem, em Costa Geral, que é tudo nosso, é o bicho, tamo junto.